Oi, pessoal, muito boa tarde. 1h57 desta quarta-feira. A Central da Notícia chega até o Tongás e 22 graus agora. Vamos falar sério a respeito desse frio. Tá frio, né? E o frio lembra sempre de coisas quentes, como chocolate quente, como uma boa feijoada, como comidas mais pesadas. E eu vim até o Tongás novamente para garantir para você que precisou de gás. O lugar certo, sem pestanejar, é o Tongás. Sabe por quê? Há mais de 3 anos o Tongás é líder de vendas no mercado de Jaú e região. Sim, várias cidades da região distribuem o gás da Tongás. Aliás, você que tem uma revenda de gás, ou você que tem um estabelecimento, ou você que quer inovar e investir no seu próprio negócio, conte com a parceria e ajuda do Tongás. Mas ó, nesse friozinho, nada melhor do que comida boa. E comida boa a gente faz num fogão utilizando o gás da Tongás, que garante aquele fogo frequente, que não vai queimar o fundo da sua panela, que vai render de verdade, que vai fazer a sua comida sair do jeito que você quer. E aquele chocolate quente, e aquela feijoada, tudo fica mais gostoso se feito na temperatura certa. E temperatura certa é com o gás aqui da Tongás. Não pestaneje, não pense em outro, não arrisque, ainda mais agora com esse em tempos de grana curta, não vá atrás do que é barato não, que o barato sai caro muitas das vezes. Venha direto aonde você pode confiar. Liga, peça e vai chegar. Ligue no Tongás. Peça Tongás, ligou, chegou.